Fala galera, estamos de volta aqui. Já arrumei minhas coisas. Se liga, aqui já tá tudo: roupa, minha pastinha com dossiê tá aqui dentro também. Agora são exatamente 1h35. Então vou comer agora rapidão. Vou tomar uma ducha e terminar de me arrumar. Umas 3 horas, 3h15 é o horário do ônibus, né? Então, umas 2h30 já quero chegar lá pra ficar sossegado, tranquilo e não ter preocupação nenhuma, né? Não? Então, ainda arrumei uma carona, a carona não, um parceiro para poder ir comigo. Daqui a pouco vocês vão ver quem que é, fechou? Então, acompanha a gente aí que vai ser massa. Ossa! Fala galera, estamos aqui na rodoviária. E aí, Willy? Acionei aí, veio acompanhar a partida do Lucas para tirar o visto lá no Rio de Janeiro. Vai dar certo, Acionei? Já deu um já? O Willy vai de acompanhante. Dá uma força. Lucas, como sempre, deixando tudo pra última hora? Olha lá as pendências. Comprou passagem, não veio tirar o trem certo. Então, rapaziada, passagens compradas, uma aqui, outra aqui. Meu parceiro de viagem aí, ó. Novamente aparecendo no canal aí, quase não aparece nos meus vídeos. Então, tá meio sumido. Tá meio sumido, o último ele nem apareceu. Então, eu tô indo pra BH agora. São 3 horas da tarde. Devo chegar lá por volta de umas 7 horas, 7 e pouco. Fico lá um pouco e depois vou pro Rio de Janeiro, beleza? Minha gata aí, ó, já tá até com saudade de mim, né, amor? Tô. Meu pai também tá chorando. Eu choro só quando chega em casa. Aí despenca. Despenca. Então é isso aí, galera. Pra vocês vai ser rapidinho, né? Mas pra nós vai demorar um pouquinho. Então, quando eu chegar em BH, a gente volta, fechou? Ossa! Fala, rapaziada, acabei de chegar aqui em Varginha, aqui em BH. Tô na rodoviária ainda, já compramos nossas passagens. Vamos sair daqui 11 e. Que hora que é mesmo? Quase meia-noite praticamente. E acabei de comprar as passagens, ainda as passagens, agora a gente tá aqui no Bob's. Eu acabei de fazer o meu pedido agora. Daqui a pouco ele tá chegando aí. Daí eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, beleza? É nóis. Nossa. Mas que galera, só não vamos chegar. O Willian falou que nem ia comer nada, e chegou aqui agora e fez um pedido maior que o meu. Deixa eu ver aqui, esse aqui é demais. Ah, só o sorvete que é maior, que é diferente. Pedi logo é com três. Pedi logo é com três. Hambúrguer. Três hambúrguer. Eu vou Casquinha. O que mais? Suco. Del Valle, sucão Del Valle, que eu sou fit. Laranja. Da hora. Fala galera, depois de um tempasso aqui na rodoviária, cansadaço já. Tá quase dando a hora do nosso ônibus chegar. Falta aí uns 15 minutinhos. E quando a gente chegar lá no Rio, eu volto com vocês aí, fechou? Vai ser rapidinho, ó. Fala rapaziada, final de mais uma trip. Cá estamos, eu e meu parceiro William. São 8h30 da manhã, mais ou menos. Já estamos aqui no Rio, caminhando sentido ao consulado. Avenida não sei o que, Rodrigues, essa aí. Vamos que vamos, rapaziada. É isso aí. Correria nunca para, correria BJJ. Então, a gente acha que eu vou caminhar aí uns 40, 30 minutos aí. Mas o boca é só reto, tô acostumado a andar esse percurso lá na minha cidade. E é só morro pra caramba. Aqui é só reto, é de boaça. Então, tô indo sentido ao consulado agora. Devo chegar aí uma meia hora antes, porque tá marcado às 10h30. E bom que no caminho também eu procuro alguma coisa pra comer. Porque eu tô com fome. Já tá começando a bater uma fomezinha aqui. E rodoviária normalmente é bastante caro, não compensa não. Então é isso aí, rapaziada. Acompanha a gente aí. Rapaziada, cá estamos nós aqui a caminho do consulado. Se liga nessas pinturas que tem aqui, velho. Pintura não, é. Grafite? Não, não sei o nome desse negócio não, rapaz. Ele compra caralho, velho.
Embaixo de cada imagem está escrito ainda uma. Cada letra está escrito uma parada. Isso aqui está escrito: menos brincadeira de soldado, vendedor de sapé e capim seco, passeio de domingo à tarde, negros livres, regressando à cidade. Aqui tem mais dois aqui. Vendedor de cestos. Panorama do Rio de Janeiro. Lugarzinho maneiro esse aqui, galera. Pra correr e tudo mais. E dar um rolê. Final de semana, com a família. Lugar da hora. Fala galera, tô de volta. Fiquei um tempão aí sem gravar hoje, né? Depois que eu cheguei aqui no Rio. Depois de uma caminhada aí mais ou menos de quanto tempo aí? Uma hora, mas quase uma hora aí da rodoviária até aqui no consulado. Acabei de sair do consulado. Que ali atrás, não sei se vai dar pra ver. Não. Atrasão. Acabei de sair do consulado agora. Infelizmente eu não consegui resolver o meu problema, não consegui tirar o meu visto. Na verdade o visto já foi aceito, né? O meu dossiê já foi aceito. E eu tinha que vir aqui pra poder colher digital e impressão da foto lá pra poder sair um adesivo lá que escola no meu visto, no meu passaporte, né? Então eu não consegui fazer isso porque deu problema na máquina lá, não sei o que que rolou e tal. E acabou que não deu certo. Então agora eu tô aqui no restaurantezinho aqui, vou comer agora. Tô cheio de fome pra caramba. Comi cedo antes de vir, depois entrei lá dentro do consulado, não comi mais nada. Então vou comer agora, acabei de pedir um almoço aqui. E depois vou acabar voltando pra rodoviária. Agora são quase 3 horas da tarde. O nosso ônibus tá marcado pra 8h30 da noite, então tem bastante tempo. A gente vai comer aqui, tranquilo. Depois vai pegar o bondinho que é logo aqui próximo aqui. E partiu o rodoviário, ficar lá até 8 horas, beleza galera? É dormir um cara, né, Neto? Tirar um cochilo. Que é nice. Pô, galera, é foda, viu? Gastei mó grana pra poder vir aqui hoje. Tô até zoando com ele aqui, que depois que eu voltar pra Paris, eu vou ficar 2 anos pagando. Vou ficar uns 3 meses só pagando pagando meu pai, minha mãe. Porque só hoje aí foi uns 200, mais de 200 reais de passagem. E não deu certo, semana que vem vou ter que voltar aqui só pra fazer isso que não deu pra fazer hoje. Então tá foda, rapaziada. Eu vou aguardar minha comida chegar aqui e depois eu volto com vocês aí, fechou? Fala rapaziada, manhã de sabadão, já cheguei de viagem, apaguei, véio. Só comi alguma coisinha, já apaguei, são... meio dia e meia agora, tô editando o vídeo já pra vocês, tô finalizando ele agora, mas já comecei a editar. Cheguei de viagem,
de madrugada, era umas 5 horas da manhã mais ou menos. Na rodoviária no Rio eu não gravei nada porque tava cansado, estressado, foi meio cansativo essa viagem pra lá. É, infelizmente vou ter que voltar lá semana que vem, né? Igual eu já tinha dito, por conta desse erro que teve lá com a máquina e tudo mais, só pra poder colher digital e tirar foto, mas graças a Deus meu dossiê já foi aceito. Então em breve eu vou estar partindo, rapaziada. Então, manhã de sábado, a galera costuma perguntar o que eu tomo de manhã, velho. Eu tô tomando creatina, sempre tomo um scupzinho de creatina, todo dia de manhã. Quando eu acordo mais lerdão, eu costumo tomar um comprimidinho de cafeína aqui, quando eu acordo de manhã pra poder editar, ou então como eu tô estudando de manhã, eu não tenho tanto tesão pra poder estudar não, velho. Então eu tomo a cafeína pra dar uma acordada. Tava tomando um Tribus, mas acabou. E tava tomando um Whey também, mas acabou. E agora eu tô... Logo mais eu vou estar indo embora, né, viajando. Então eu deixei pra comprar suplemento, as coisas tudo lá novamente. E galera, eu vou descer também, né, de categoria. Olha o vídeo aí, ó, terminando de editar. Eu tô pesando 72 kg, mas eu tô bem parado de treino, não tô com o ritmo de treino constante do jiu-jitsu. Então logo mais eu vou estar descendo. A partir do mês que vem, no máximo, no dia 1 do mês que vem, eu já começo a descer e voltar com o ritmo total aos treinos, as competições também. Então é isso aí, rapaziada. Finalizando mais um vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí pra gente, aí comenta o que vocês estão achando. E semana que vem tô aí no Rio de novo. Se tiver algum inscrito aí, alguém que acompanha do canal do Rio aí e quiser servir um almoço pra gente aí, tô à disposição, rapaziada. É isso aí. Ussa! Até o próximo.